cumprimento a todos, boa tarde, a ilustre mesa que eu estou compondo. Então, eu vou falar um pouquinho de planejamento e, na verdade, até foi ótimo falar depois do Renato, porque eu vou conversar um pouquinho sobre ágil para mostrar como é que se entende o planejamento fiscal também sobre essa ótica, porque eu acho que fica mais fácil se a gente der alguns exemplos. É extremamente tormentoso falar de planejamento fiscal, por isso que sempre que eu penso em planejamento fiscal, eu penso em fato jurídico. Qual é o fato jurídico que eu estou tentando entender? Qual é o fato jurídico que se construiu? Porque planejamento fiscal pode ser um monte de coisa. Planejamento fiscal pode ser um nome pejorativo para uma evasão fiscal, pode ser o nome de uma elisão absolutamente ilícita, e dizer que uma elisão ilícita é algo indesejável e por isso se torna ilícito, eu não consigo entender. Até algo que para mim foge por completo, a lógica e a legalidade. Então, realmente, eu não consigo entender uma elisão ilícita como sendo algo indesejável. Eu consigo entender uma interpretação indevida do contribuinte quanto à prova que ele tem por suficiente, uma interpretação indevida de subsunção de um determinado fato a uma lei, e eu consigo entender que haja interpretação da lei, o que a lei alcance e o que a lei não alcance. Dizer que algo simplesmente se enquadra naquela lei, mas é indesejável, eu não consigo entender. Então, já esclarecendo isso desde logo, eu vou até fazer aqui um paralelo entre os momentos que Marco Aurélio trata, e eu gosto de dar esses momentos que Marco Aurélio trata, por quê? Porque a gente vê muitos acórdãos de delegacia de julgamento que citam a obra do professor Marco Aurélio para fundamentar os lançamentos. Então ele diz que existia lá um primeiro momento em que tudo era permitido salvo simulação. E aí fica a minha primeira pergunta. Para mim, simulação, e só depois da alteração na lei da multa, porque a simulação sequer era motivo de multa qualificada, que era apenas a fraude, fraude não é a mesma coisa que simulação. Então, para mim, simulação é motivo de qualificação da penalidade. A simulação, por si só, não é motivo de lançamento. E aí, eu vou citar o nosso mestre dos mestres, Pontes de Miranda, que dizia de que adianta simular se eu não simular a algo ou a alguém. Porque se eu não esconder algo ou não esconder alguém, de nada vai adiantar a minha simulação. Então, se desta mentira não houver uma verdade que se constitua numa materialidade ilícita de incidência fiscal, eu não tenho a incidência fiscal. Liberdade salvo patologias. E aí sim, a teoria do abuso de direito e da fraude à lei, que isso seria um motivo de nulidade dos atos jurídicos e que esse motivo de nulidade dos atos jurídicos tornaria tais atos inoponíveis ao fisco. E um terceiro momento, que seria uma liberdade do contribuinte atuar, mas sempre com capacidade, de acordo com a capacidade contributiva, que a meu ver é lindo, e é uma tarefa do legislador, sem dúvida nenhuma, essa é uma tarefa do legislador. Eventualmente, na linha do pós-positivismo, que já foi mencionado em alguns acórdãos do Superior Tribunal de Justiça pelo ministro Fux, quando ele lá pertencia, e ele cita o pós-positivismo em alguns acórdãos dele, mas é o pós-positivismo que daria alguma pragmática aos princípios, como o princípio da capacidade contributiva. Mas mesmo nesses acórdãos do Fux, mesmo no âmbito do Superior Tribunal de Justiça, ele não cria obrigação onde ela não existe. Ele simplesmente trata o pós-positivismo com a sua abertura cognitiva de valoração muito maior do que a do fiscal, sem dúvida nenhuma, por competência jurídica que lhe é otorgada, ele interpreta a lei e não cria tributo. E eu oponho esses três momentos há uma proposta, que é a análise da prova suficiente. Na verdade, o fisco não tem nenhuma competência de dizer que um ato no âmbito civil é válido ou inválido, que ele foi praticado com abuso de direito ou não. E muito menos até que ele é simulado para fins cíveis. O ato permanece enquanto ato. Mas o fisco não tem o dever de olhar aquilo para saber se ocorreu a materialidade de incidência? Tem. Então, o que que o fisco olha? A suficiência da prova do contribuinte. E eu paro aí. Uma coisa é
o que é o ato e como que eu caracterizo esse ato. Eu caracterizo esse ato pela prova. Então, eu tenho o enunciado do contribuinte que me diz que o ato é X. O fisco quer dizer que o ato é Y? Ótimo, ele tem esse direito. Ele deve, primeiro, negar aquela prova como suficiente e dar uma prova suficiente de que outro ato ocorreu. É eminentemente, a meu ver, uma questão probatória. Se a gente pensar o que é o fato jurídico tributário, quando a gente está em ato de revisão pelo fisco, ele é o produto da competência jurídica daquele agente que é o fisco, que somos nós, julgadores. Nossa competência é maior do que a do fiscal, porque nós não temos que nos curvar a IN e a atos declaratórios. Mas é muito menor do que a do Poder Judiciário. O fiscal tem uma competência amarrada, vinculada, muito menor de cognição de valor do fato, de valorar a norma, de valorar o enquadramento daquele fato como sendo um fato justo ou injusto. Ele não tem esta abertura cognitiva, mas ele tem uma amplitude cognitiva que ninguém mais tem, nem nós, julgadores administrativos, que é de valorar o fato, o valor no fato, de uma abertura de cognição, de preferibilidade para conhecimento, de coleta de provas, de preferir provas sobre as outras provas. E a partir daquelas provas é que ele pode fazer, inclusive por presunção, a partir de indícios não presumidos, porque o indício tem que ser comprovado, de vários indícios comprovados, ele convergir para a prova do ato que ocorreu. É isso que o fiscal faz. Se o tributo pelo Código Tributário Nacional é lícito, obviamente que aqui eu tenho que ter a materialidade lícita e a prova negativa de que aquele ato não aconteceu. A negação do que o contribuinte fez, ela compõe o fato, em conjunto e somente em conjunto, com a comprovação da ocorrência da materialidade ilícita. Se houver algum ilícito, esse ilícito só é imediatamente relacionado ao fato. Ele nunca é imediatamente relacionado ao fato, porque tributo é materialidade ilícita por excelência. Por isso, a gente tem que pensar que direito tributário, ele é sempre sobreposição. Ele só colhe coisas que acontecem no mundo para tributá-las, para tornar aquilo incidência fiscal. Portanto, ele vai e fala da contabilidade, ele fala do direito civil, ele fala das relações de trabalho, no âmbito do previdenciário, por exemplo. Quando ele fala do direito civil, quando ele fala da contabilidade, aquela enunciação só é legítima se legítima for a linguagem da qual ele fala. E a linguagem da qual ele fala é a linguagem do direito civil, é a linguagem da contabilidade. É lá que estão os parâmetros para se definir, é lá que está o regime jurídico. O direito tributário pode e faz constantemente atribuir efeitos divergentes. A gente vive discutindo, tributo com exigibilidade suspensa é uma provisão ou não é uma provisão? Por quê? Porque o direito tributário pode dizer que aquilo não é dedutível, mas ele não pode dizer que uma coisa não é uma despesa, porque quem diz o que é uma despesa é a contabilidade. E hoje a CVM, pelos seus pronunciamentos contábeis, que estão positivados no ordenamento. E ele então atribui efeitos divergentes. Quando se analisa o evento, e aí vamos pensar no direito civil, porque a gente está falando de atos jurídicos, vamos pensar no direito civil e dizer, quando eu analiso o evento, a que regime jurídico está submetido àquele ato? Desculpa, motivo pelo qual eu pratiquei o ato é elemento que caracteriza o ato? Não é. Ele pode, no âmbito do direito civil, se o juiz declarar, ele pode dar a nulidade do ato se aquele motivo for ilícito. Mas o motivo pelo qual eu pratiquei o ato não é caracterizador, ele caracteriza a causa. Causa não é motivo. A minha vontade, a minha intenção é motivo qualificador de penalidade. Então eu posso ter até provas de uma intenção dolosa. Essa intenção dolosa é uma reincidência numa omissão de receitas. Prova de uma intenção dolosa. Mas aí essa prova dessa intenção dolosa é uma materialidade ilícita. A intenção, vocês já viram a legislação dizer que incide imposto de renda sobre intenção? Eu desconheço essa norma, então ela não incide sobre intenção. Eu até coloquei uma citação de Pontes de Miranda, que para mim ela resolve a questão, porque ela diz,
Quando os fatos jurídicos entram como suportes fáticos, eles não voltam a ser simplesmente elementos de fato. Se eu tenho um ato jurídico, uma incorporação, uma cisão, aquela cisão virou suporte fático dos elementos probatórios do meu fato jurídico tributário. De uma compra e venda, de uma amortização de ágio, ele virou suporte fático. Deixou de ser cisão? Não. O fisco não torna aquela cisão inválida. Ele só analisa se o registro daquela cisão nos órgãos públicos é prova suficiente ou não. Se o registro daquela incorporação é prova suficiente ou não. Se a subscrição com ágio é prova suficiente ou não. É nisto que ele para a sua análise. A própria lei das leis, que é a Lei Complementar 95 de 98, que diz como se deve fazer as leis, é muito clara. E ela diz, olha, você vai usar os termos na sua denominação comum, salvo se for termos técnicos. E toda vez que for termos técnicos, é naquele regime que ele é tratado. E quando você tiver que interpretar a lei, interprete assim. Quando a lei fala de despesa, ela remete, sim, ao que é despesa na contabilidade. Quando a lei fala de sociedade, ela remete ao que é sociedade no Código Civil. Mas ela não remete aos elementos que tornariam inválidos, porque quem pode dizer se esse elemento existe ou não? No âmbito do direito civil, é só o juiz. Bom, eu peguei, fiz um estudo, né, quando estava estudando a questão do fato jurídico, sobre os elementos de nulidade e de anulabilidade que estão no Código Civil. Veja, a gente tem como elementos de nulidade, a simulação antes era elemento de anulabilidade, hoje é elemento de nulidade. A gente tem a fraude à lei, a gente tem o abuso de direito, toda a noção de eticidade que veio com o novo Código Civil. A gente tem como motivo de anulabilidade o dolo, a fraude a credores. Fraude a credor é questão de execução, né? O dolo é multa qualificada. Fraude à lei, motivo ilícito, tudo isso, todos esses elementos, se a gente então se quer importar, não me importa pela metade. E eu não importo de jeito nenhum. Mas se você quiser importar, importar por inteiro, todos esses elementos, eles só existem no âmbito do direito civil em relações ex voluntate, em que existe voluntariedade na prática e onde tem uma parte independente, um juiz. Ele só tem efeitos ex tunc ou ex nunc após a declaração do Poder Judiciário. E é só o Poder Judiciário, não pode uma parte contra outra parte alegar o abuso de direito. A gente pode dizer isso sobre três aspectos de conhecimento. Esses elementos de nulidade ou anulabilidade, eles podem ser causa de tributar? Primeira pergunta. Para mim parece óbvio que não, porque se a causa de tributar é a materialidade ilícita prevista na lei, obviamente que um ilícito por si só não previsto na lei não é causa de tributar. Portanto, alegar abuso de direito per si não torna nada tributável. Um negócio jurídico viciado que tem abuso de direito, que eu acho que tem como fiscal abuso de direito, fraude à lei, ele impede a tributação? Não. Olha que engraçado. É só pensar nisso, ele não impede nunca a tributação. Um motivo de nulidade é ser praticado por agente incapaz. E por acaso, se um ato é praticado por agente incapaz e ele surtiu efeitos, o fisco vai deixar de tributar? Nunca. Se o Poder Judiciário der a nulidade, porque a nulabilidade não vai adiantar, porque é efeitos ex nunc, se o Poder Judiciário declarar a nulidade com efeitos ex tunc, e eu estiver no prazo para pedir a restituição daquilo, eu peço desde que os efeitos não tenham ocorrido. Porque ainda que haja uma declaração de nulidade pelo Poder Judiciário com efeitos ex tunc, se os efeitos ocorreram, permanece a tributação. E o inverso é verdadeiro. Um ato, o fiscal pode achar que tem abuso de direito, pode achar que tem vício. Enquanto ato, se a prova do ato existir e esta prova for suficiente, este ato entra com os seus direitos, todos, para surtir os efeitos que o direito tributário vai dizer. Se ele nada disser, ele entra com os efeitos dele mesmo. Se o direito tributário especificar um efeito divergente, ele entra com o efeito divergente que o direito tributário especifica. Então, como é que eu sei qual é essa prova se ela não são os elementos de nulidade ou anulabilidade?
Eu sei que a prova, o ato registrado, ela é absolutamente suficiente nos negócios que o direito civil chama de negócios formais ou abstratos. São aqueles negócios que têm causa, mas a causa não é fundamental para a sua caracterização. Um exemplo disso é o casamento. Tem lá uma certidão de casamento. Ah, mas o meu marido não vive comigo, vive com o outro. Não é o meu caso, mas pode ter essa situação. E aí, o que que acontece? Essa certidão de casamento é prova suficiente. Ela é tida no âmbito do direito civil como prova suficiente a demonstrar que há um casamento. Ok, então aqui eu tenho um negócio jurídico que se comprova pela forma. Os negócios jurídicos que se comprovam pela causa, eles se comprovam pela causa pressuposta e pela causa final. A causa pressuposta são os elementos que lhe são inerentes, necessários para que ele ocorra. Numa compra e venda, por exemplo, o preço, objeto, consentimento. E a causa final são as consequências naturais do ato. As consequências naturais do ato, pagamento do preço, entrega da coisa. Estes são os elementos que se comprovam. A prova formal, ela dá presunção de validade, transfere o ônus da prova, sem dúvida nenhuma, para a fiscalização demonstrar que, pelos elementos do direito civil, aquele ato não ocorreu. Não, porque, não que ele é viciado, o vício não altera a sua caracterização. Ela tem que ir nos elementos que lhe caracterizam. Se ele é viciado ou não, é uma outra questão. O que a lei exige para dar um benefício ou para tributar e o que eu estou provando enquanto existente pelo direito civil. É isso que a fiscalização tem que fazer para que subsista o seu lançamento. E eu posso ter o que o direito civil chama de um elemento acidental, que pode mudar completamente no meio do caminho a consequência do ato, portanto a sua caracterização. Uma cláusula programada de saída. Ou seja, entrei numa sociedade, tem uma cláusula programada de saída. E imediatamente se descaracteriza o ato. Também quando a gente vai no direito civil, é importante dizer, poxa vida, então o que acontece, cara, com as empresas veículos? Né? Porque eu não vou achar essa causa pressuposta, essa causa final, não é verdade. O civilista, Santo Antônio Junqueiro de Azevedo, Pontes de Miranda já falava isso, e dizia o seguinte: o negócio indireto, ele é um negócio atípico, que tem função típica para negócios atípicos. E enquanto um negócio atípico, ele não deve ser descaracterizado, porque ele deve ser visto sobre a função típica de negócios atípicos. Por exemplo, uma SPE, uma sociedade de propósito específico, ela pode ser tida como um negócio indireto, como tantas SPEs que foram criadas na época das privatizações e que foram consideradas empresas de veículos, eram justamente SPEs, que são Special Purpose Companies, e elas têm justamente por função típica a segregação do patrimônio investido. As holdings, centralização de controle de poder, as super holdings, os veículos de investimento, a junção de empresas para um investimento. Eu não vou ter duas grandes empresas participando diretamente de um negócio. Elas criam uma holding e concentram esse poder na holding. Esta é uma função típica de um negócio indireto. Isto, gente, não é motivo, tá? O motivo, se eu fiz isso também para a economia, só para a economia não interessa. Inclusive, eu peguei algumas decisões da Corte Europeia em que isso fica uma tendência clara. Se houve um motivo para a economia de tributos, não é um problema. A causa não tem nada a ver com o motivo, a causa é a consequência natural. É aquilo que é a vivência daquilo que se estipulou como sendo a função daquele ato. E é por isso que é tão difícil, muitas vezes, se prever a possibilidade de uma consulta nas reorganizações societárias, porque a consequência é um risco que ainda não tem a possibilidade de verificá-la, senão com o decurso do tempo. Aqui, gente, eu trouxe dois exemplos. Olha que engraçado. Quando veio a limitação da transferência de prejuízos fiscais,
Então, todo mundo comprava lá a empresa com prejuízo e incorporava ela para trazer o prejuízo e não pagar imposto sobre a renda, porque compensava o prejuízo com lucro e tal. E aí vem uma norma, que é uma norma que eu chamo de anti-elisiva específica, né? Para impedir esse tipo de coisa, porque o fisco fala, olha, quem tem prejuízo tem direito a usar o seu prejuízo, mas não vai ficar adquirindo aí empresa para usar prejuízo de outro. E aí ele criou essa norma anti-elisiva específica e proibiu a transferência de prejuízo. O que, que o pessoal rapidamente fez? Falou, tudo bem, eu não posso transferir. Mas, o que, que eu faço? Eu compro a empresa com prejuízo, eu pego uma empresa com prejuízo e essa empresa com prejuízo incorpora uma lucrativa. Então, é a deficitária incorporando a superavitária para aproveitamento do prejuízo fiscal, porque daí é uma forma de eu não encontrar, não ferir a norma da transferência de prejuízo. O fisco, vendo isso, lavrou autos de infração. Trouxe dois iguaizinhos, tá? Este aqui é o caso White Martins, que foi julgado favorável, transitou em julgado favorável. A acusação é a mesma. Ah, a deficitária incorporou a superavitária no dia seguinte. Aquela que incorporou, que é a deficitária, passa a ter o nome da superavitária e fica no endereço da superavitária. Então, na verdade, quem incorporou foi não foi assim, a incorporação foi o inverso, então não pode usar o prejuízo e glosa a utilização do prejuízo. Essa ganhou, porque disse, tudo bem, ela fez isso, mas eram empresas do mesmo grupo. O prejuízo não é mons público e ambas eram operativas. Houve efetivamente a junção das atividades. Se houve a junção das atividades, houve a incorporação. E a incorporação às avessas da deficitária pela superavitária não é impedida, não é proibida. Portanto, não tem nenhum problema. Agora, no outro, vou acabar. Agora, no outro caso, que seria a que perdeu, e perdeu inclusive no âmbito já do Superior Tribunal de Justiça, a acusação foi igual. Só que a empresa que incorporou, ela já não tinha mais estabelecimento, ela já não era deficitária, né, que tinha prejuízo, ela já não era mais operativa, ela já tinha vendido os seus bens, já tinha entregue o imóvel que era alugado e não tinha há tempos nenhuma operação. O conselho de administração, não houve junção do conselho de administração, porque ela nem tinha mais conselho de administração. Portanto, não houve uma junção de operações. Se não houve uma junção de operações, impossível que aquela empresa que era deficitária tivesse incorporado. Na verdade, não se desfez a incorporação, mas aquela prova formal não era oponível para fins fiscais, porque aquele prejuízo não era daquela atividade, porque não houve nenhuma atividade que se juntou à outra atividade. Bom, eu ia mostrar agora um comparativo com os casos de arte, mas o meu tempo está esgotado, então eu vou encerrar.